Fala, galerinha ligada aqui no canal, se você não conhece, eu sou a Bárbara, bem-vinda, Bela e Feira. Galerinha, já curte muito o canal, chuva de like, se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa aí pra receber todos os vídeos aqui do canal. E é o seguinte, galerinha, hoje estou indo embora aqui de São Paulo, estou indo pra BH, vou ficar a semana lá na BH resolvendo as coisas da empresa, colocando tudo em ordem, porque na outra semana a gente já vai tirar férias, então tem que estar tudo no jeito pra eu poder viajar tranquila e poder aproveitar as férias, né, galera? Porque, assim, era merecido. E hoje já deixei a minha mala prontinha aqui, ó. Eu deixei minha mala. Ó, meu computador que eu vou levar na mão. A mochilinha que eu peguei, essa aqui rosa, bem compacta. A máscara que eu vou usar, o fone. E o fone depois eu vou até pôr aqui dentro. A roupa que eu vou usar e a malinha. Tá vendo? Eu aprendi a ser compacta depois daquele perrengue. Vou levar só a mochilinha só a mochilinha e a malinha pequena. Sem tralheira. Porque vocês viram como foi aquele perrengue, né? E eu não quero passar por isso de novo. E eu também não vou. Deixei tanto espaço na mala ali, ó. Vamos supor que dá algum problema na mochilinha. Põe tudo dentro da mochilinha e pronto. Sem problema. Amém, ouvi amém, amém. Então é isso, galerinha. Vou gravar um pouquinho da viagem pra vocês. E quando chegar lá, eu vou mostrar um pouquinho também da rotina, beleza? Tá com enfeite de Natal. Lá fora também. Adoro uma árvore de Natal. Tão lindo, brilhante. Bom, galerinha, acabei de chegar em casa. Graças a Deus, tô bem. Foi um voo muito complicado, muito cheio de turbulência. Quando saí de São Paulo, tinha parado de chover, só que no meio do caminho começou uma chuva, turbulência. E eu nunca tinha visto nada de parecido. Já teve uns alto e baixo, assim, mas, tipo assim, turbulência mesmo, assim, muito pesada. Nunca tinha visto. Foi tenso, mas graças a Deus, quando pousou, foi tudo certo. E é isso, né? Agora é tomar um banhozinho, descansar. Eu acho que não tem nada pra eu comer aqui. Eu vou ter que tomar só um whey, graças a Deus tem whey. Mas amanhã eu já vou ter... Ah, aqui. Nossa senhora. Tem nada nessa geladeira. E também não tem nada... Ai, eu acho que tem alguma mentinha da última vez que eu vim aqui. Deixa eu ver. Tem. Isso aqui não dá pra comer, não. É isso, né? Vai ter essa marmitinha aqui, ó. Que eu comi, que eu fiz da última vez que tinha sobrado, que tem 150 de frango. Só que não tem micro-ondas, né? Então vou deixar descongelar na geladeira, que dá pra pelo menos almoçar amanhã. Nossa senhora. E eu vou ter que correr na hora do almoço, quando eu sair lá da matriz. Eu vou ter que comprar frango, não vai ter jeito. Porque eu tenho que ter frango pra essa semana, né? Eu acho que 1 quilo de frango dá pra essa semana, não sei. Mas eu acho que vou comprar 2 pra garantir. Então é isso, galerinha. Eu vou agora descansar, tomar um banho e descansar. Gente, acordei. Eu tô fazendo um cardiozinho. Fazer aqui 1 hora de cardio. E eu subi, tomar um banho, trocar de roupa, partiu trabalhar. Olha, gente, eu não consegui lavar o cabelo, então, tipo assim, tá meio molhado, meio seco, mas tudo bem. Coloquei aqui a blusinha e uma calça pra aguentar o trampo. Bora que hoje tem muito serviço pela frente. A few moments later. Gente, eu não gravei pra vocês. Vocês podem me xingar, tá? Não consegui gravar. Foi muito corrido o dia. Muito. Vocês não têm noção. Seguinte, 1:30 da manhã. Eu ainda estou aqui. A internet tá ruim, que o Vitor esqueceu de pagar a internet, né, Vitor? Aí tava usando 3G aqui, mas desligou já. Tem que conectar de novo. Aí tava arrumando algumas coisas aqui do Saída Barata, mas eu percebi que eu tenho que acordar 5:30. Você já sabia. No máximo 5:30, 5 horas, 5:30. E eu tenho que dormir, que já são 1:30, viu? Não tô nem pensando direito, galera. Então, tipo assim, eu preciso tomar pelo menos uma ducha, que eu tô te pregando, tô nojenta. Nossa, você foi nojento pra cama? Fui mesmo, e não tô nem aí. E eu vou tomar pelo menos uma ducha pra eu conseguir relaxar e dormir, porque senão fiquei a noite inteira. E já pus pra despertar meus todos os despertadores. E é isso, tentar descansar. Eu não sei como que vai ser amanhã, não consegui gravar nada pra você. E é isso, tá bom? Então,
Fui. Bom dia, galera. Bom dia. Nossa senhora, tô custando meu olho. Tô aqui já 15 minutos levantando. Já, tudo bem, eu tudo ótimo. Tô bêbado de sono. Quem já ficou bêbado de sono, galera? Nossa senhora. Ai, ai, eu preciso levantar. Gente, já tô fazendo meu cardiozinho aqui em jejum. Vou até fazer cardio direto, depois tomar um banho. Não tomei banho ontem, desculpa, não consegui. E partiu. Partiu nada, porque eu tenho que resolver algumas coisas antes. Tenho que pelo menos cozinhar minha carne. E tenho que pelo menos colocar minha roupa pra lavar. Gente, só fiz 30 minutinhos, mas tá vendo que já deu pra suar bastante. Embora suar não quer dizer que você esteja perdendo caloria, enfim. Porque eu acabei enrolando demais na cama e eu já tenho que cozinhar a minha comida. Porque senão eu vou ficar sem comer. E não dá, né? E também não dá, rola ficar pedindo iFood. Então, ó, eu deixei minha carne descongelando. Agora, eu tô sem panela grande. Ela não descongelou toda. Ah, descongelou bastante já. Começar a fazer. Ai, ai. Imagina se eu não tivesse gás, aí eu tava lascada. Tá, galera, como eu tô com pressa, vai ter que terminar de descongelar aqui mesmo. Porque, ó, não tem micro-ondas mais. E coloquei um pouquinho de alho, alho em pasta e temperinho desse sazão mesmo aqui, ó. Desse sachêzinho. Porque lá em São Paulo, eu tô pegando o hábito de cozinhar mais com sal, sabe? Pra gente pôr menos sódio e essas coisas. Mas como eu ainda não... Aqui nem tem sal mais. Só tem esses temperinhos, pelo menos tem, né? Então ia ficar muito horrível. Aí eu tô cozinhando com o que tem aqui. Inclusive essa panela que tá aqui nem é minha, da minha sogra. Então enquanto a carne vai fazendo, eu vou tomar um banho rápido. Vou pôr um pouquinho de água pra ajudar a descongelar um pouco mais rápido. E tampar, talvez assim fica meio ruim, mas é o que dá, galera, é o que dá. A gente faz o que dá, a gente faz o que dá. E tá tudo bem, tá tudo bem. Banhozinho tomado, bem bonitinho, cabelo encharcado, deixei secado lá em São Paulo. Vai secando natural mesmo, tá ótimo, ó. Prontinha. Agora terminar minha marmitinha correndo e bora, vamos ver lá. Na verdade eu vou fazer duas marmitinhas, porque a caixa deve estar quase no jeito. Ó, vou pesar aqui, galera. 200 gramas em cada marmita. Vou preparar duas marmitas. Um pro almoço e um pré-treino. Eu tô sem arroz, aí vai ser só proteína mesmo. Aí depois do treino eu como um carbo. Vou tentar também lá fazer uma aveia pré-treino com whey. Aí eu vou pôr 200 gramas de carne, 200 gramas, vai um tomatinho e a mesma marmita. Esse aqui, galera, eu vou pôr só 150. E já preparei ali um whey pra levar, que eu vou tomar o whey de manhã. Durante a manhã, né, eu gosto de ir tomando. E 30 gramas de whey. E pronto, marmitinha pronta, tudo pronto. Agora bora, gente. Nossa, consegui fazer tudo! Olha, gente, que bonito. Olha só, na lojinha, na barra de suplementos, aqui na loja física. Gente, consegui vir treinar hoje, até que enfim, né, depois de 2 dias sem treinar. Que tava só correria, mas consegui treinar, graças a Deus. Hoje, essa semana tá muito correria, então não tô conseguindo fazer nada, nem treinar. Então, tipo assim, dormi 4 horas por dia, acordando já, tipo assim, bora! E, ó, vim mostrar pra vocês esse banner maravilhoso que eu vou guardar pra eternidade. Lindinho demais aqui na VL Fitness. Véi, não sei se na academia de vocês é assim, bebedouro vira porta-garrafa. Oh, meu Deus, só vai não. É, eu amo o clima natalino, galera. Muito lindo. Ali tá a árvore, lá em cima fica acesa as coisas também. Acesa fica outra coisa, né, galera? Mas, vou mostrar pra vocês que já acabou, mas, pra ficar eternizado o Natal aqui na VL Fitness, né, galera? Presentinhos, árvore de Natal, muito lindinho, Papai Noelzinho, lindos, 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 lindos. Amo Natal, galera, amo, amo, amo. Gente, hoje foi meu recorde de produtividade. Acordei, eu não dormi nem 4 horas. Por isso que eu tô baseando até toda, porque eu tô com muito sono. E acabei agora o serviço aqui que eu tinha pra fazer. Fui na academia, treinei. Não fiz um segundo cardio, tá? Não completei o cardio, só fiz os 30 minutos de manhã. Hoje o dia já foi muito exaustivo, senão eu não ia conseguir treinar bem. Eu tava precisando, porque eu não consegui treinar ontem, nem ontem, por causa da correria. E agora, exatamente... 1h53, galera. 1h53, ainda não dormi, cara.
E ainda tenho que tomar banho. Vou tomar uma ducha pra dormir, porque senão eu não vou descansar. E é o seguinte, pra eu dormir bem, sem ficar acordando, porque eu sou uma pessoa muito ansiosa. Não sei se vocês são ansiosos. Eu tô tomando meus manipulados, que não estão me ajudando, principalmente nessa questão. Porque senão eu vou deitar ali e eu vou dormir, tipo assim, e ficar acordando ou acordar antes do despertador. Então eu tô tomando um manipulado, né, que é... Esse aqui eu tomo antes de dormir. Então eu já vou tomar antes de ir pro banho. Que eu tomo banho, depois já vou pra cama. Que o 5-HTP, tá? Que vai ajudar aí na ansiedade e tudo. Pra fazer a gente dormir melhor, ficar mais tranquila. E a melatonina. Tomar só uma dose, tá, galera? Porque senão eu nem levanto amanhã. E 5 horas eu já tenho que estar de pé. Então, tipo assim, 2, 3, 4, 5. Não vou ter nem 3 horas de sono. Eu vou só cochilar. Então, vou tomar banho rapidão. Tomar meus manipulados da Oficial Pharma. Lembrando, galera, a Oficial Pharma, eles tiveram alguns problemas de logística e tudo, mas eles já arrumaram, porque foi um erro no site, tá? Que eles fizeram uma nova integração, mas agora já está 100% funcionando. Então, eles até pediram desculpa e tal por todo o erro, mas agora já está 100%, tá? Então, se você estiver precisando de um manipulado aí para te ajudar a dormir melhor, melatonina, vitamina D, vitamina C, qualquer manipulado, você pode confiar na Oficial Pharma, beleza? E é isso, galera. Partiu mimimi, porque eu preciso mimimi. A few moments later. Bom dia, galera. Olha só, já tô de pé, lindinha. O franguinho tá terminando de fazer. Minha marmitinha outra já tá pronta. Já lavei a vasilha. Já está lavando a roupa na máquina. Vou ter que pôr pra secar só quando eu voltar. Ou na hora do almoço eu venho aqui rapidinho e ponho. Provavelmente eu vou pôr só quando eu voltar. Tô prontinha pra ir. Tive que trocar pra essa mochilinha aqui da Grosso, como tá pronto. Porque, como vocês sabem, eu sou muito tralheira. E minha mochilinha não deu sorte, mochila, galera. Minha mochilinha rasgou. Não, viu? Beleza, que eu ganhei ela, tipo, de brinde de shampoo. Eu pensei que ela ia durar mais. Olha aqui, não aguentou peso nenhum. Rasgou tudo aqui, ó, tá vendo? A sorte é que eu não vou precisar levar muita coisa. É, que senão eu ia, tipo, ter que levar minha sacola na mão, sabe? Então, tipo... Ai, gente, não dou sorte com mochila. Acho que eu preciso comprar uma boa pra durar muito. E não passar a raiva de abrir fecho, de rasgar alça, que saco. Aí eu já tirei ali pra não passar nenhuma raiva no meio do caminho. No meio da rua, se tiver, né? Abrir, rasgar e eu ficar... Sem nada. Então, já mudei de mochila pra não ter problema nenhum. A da Grow fazer que ela não vai me deixar na mão, ela é resistente. Aquela sacolinha, sabe? E vou pra professora brasileira. Aqui, aquelas alcinhas assim, ó, pra levar pra academia. E vou levar ela. Pensei que ela não vai me deixar na mão. E se você quiser uma igual a minha, tem da Grow, escrito Grow, tem da caveira, tem da musculação. Você vai encontrar no site da Grow Suplementos, beleza? É isso, galera. Terminando aqui minha marmitinha. Uma outra aqui já tá pronta. Ó, já fiz pronta. E esse aqui, ó, é coqueteleira. Aí eu coloquei 30 gramas de whey também. Então, prontíssimo. Só esperando a outra ficar pronto. E partiu! Então, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Minha rotina é uma loucura. Então, tipo assim, galera, eu não mostrei muito pra vocês. Porque, tipo assim, realmente eu não tô tendo tempo. Logo que eu parei aqui pra gravar um pouco pra vocês. E é isso. Espero que eu consiga gravar um vídeo pra vocês bem legal. Que eu quero gravar de um unboxing, tá bom? E é isso. Minha cabeça tá filmando. Então, fui!